para sempre sejam louvados. Sim, eu farei sim. Sim, minha senhora, farei sim. Eu me dediquei com todo o coração a fazer as 2.000 imagens para a senhora, que eu queria dar de presente de aniversário para a senhora esse ano. E agora poderei fazer mais uma coisa paralelamente às imagens. Com a graça da senhora, eu conseguirei. Mesmo com o problema nos rins, eu conseguirei. Eu conseguirei. Eu sei que é por ele, eu sei. Eu sei que é para aliviar aquela cruz dele, eu sei. Eu entendi na hora. Vou oferecer. Sim. Farei sim. Vou oferecer por eles dois também. Assim que acabar a aparição, eu conto para a dona Lazinha. Sim. E para o André também. Sim. Tudo que eu puder sofrer para aliviá-los será pouco ainda, pouco. Sofro tudo que a senhora quiser, por eles, tudo. Queridos filhos, hoje chamo todos vocês novamente ao amor. Sem o amor vocês não podem agradar a Deus. E nenhuma obra que vocês fizerem poderá ser aceita por Deus, nem terá mérito para a vida eterna. Façam tudo com amor, do começo ao fim, para que todas as obras de vocês possam ter um fruto superabundante, um mérito superabundante, para dar grande glória a Deus e também para a salvação das suas almas. Somente com o amor se pode aproximar-se de Deus, se pode sentir a Deus, compreender a Deus, viver em Deus e Deus viver na alma. Vivam, portanto, no amor. E tudo que vocês fizerem, façam com amor. Assim, suas obras serão revestidas de humildade, de bondade, de obediência, de docilidade, de pureza. E então, todas as virtudes tornarão as obras de vocês belíssimas e perfeitíssimas aos olhos do Senhor, do Altíssimo, aos meus olhos e aos olhos dos irmãos também. É o amor que faz com que uma obra seja perfeita. Dependendo do grau de amor, maior ou menor, com que vocês fizerem todas as obras de vocês nessa vida, também será. Assim também será o grau de amor, de glória, de bem-aventurança, de alegria e de felicidade que vocês terão no céu para sempre. Eu sou a mãe do amor, a rainha do amor, e vim à terra para ensinar a vocês a viverem no amor. Quando uma alma morre para si mesma, morre para a sua própria vontade, renuncia ao seu querer e abraça o amor divino,
tudo fazendo para agradar a Deus com amor, ela torna-se uma rosa mística belíssima de amor, torna-se um reflexo perfeitíssimo de mim mesma, torna-se sagrário vivo de Deus, ela torna-se amor e fonte de salvação para a humanidade, salvação que vem de Deus e que passa pela alma irradiando-se sempre mais a todos ao seu redor. Então, a alma torna-se tudo. Sejam amor, sejam tudo. Convertam-se sem demora. Quando o astro Eros vier e chocar-se com a Terra, a explosão emanará ondas de calor tão fortes que dissolverão a carne de muitos corpos. Muitos serão desintegrados instantaneamente, enquanto outros serão agarrados vivos pelo demônio naquele momento e serão levados por ele para as profundezas do inferno, onde de um castigo passarão para outro que nunca mais acabará. Ventos tóxicos sucederão às ondas de calor provocadas pelo astro Eros e transformarão a Terra num imenso deserto. Matarão tudo o que existe. Mas aqueles que estiverem na graça de Deus, no meu amor, a esses nada lhes afetará. Eu os cobrirei com meu manto e então trarei para eles o novo céu e a nova terra, onde serão felizes comigo para sempre. Rezem, meus filhos, rezem muito e façam muitos sacrifícios para afastar esse grande castigo. Com a oração e o sacrifício se pode salvar o mundo. Nunca me cansarei de repetir isso. Com a oração e o sacrifício, vocês podem salvar o mundo. A oração feita com amor é o maior poder que existe. Salvem o mundo com este poder que eu ensinei e dei a vocês aqui. Rezem o rosário com amor para que o mundo seja salvo. Eu amo a todos vocês e não quero a condenação de ninguém. Por isso, meus filhos, venho vezes sem conta do céu para lhes dizer que eu os amo, quero a salvação de todos vocês. Deem o meu seu sim e hoje mesmo transformarei a vida de vocês completamente numa nova vida em Deus. Divulguem o disco das minhas mensagens em vídeo número 17 para 27 filhos meus que não conhecem as minhas mensagens. Através dessas mensagens transformadas em vídeo, poderei tocar poderosamente o coração dos meus filhos. Ajudem o meu filho Marcos, que fez esses vídeos com tanto amor e esforço, ajudado por alguns filhinhos amados meus, para que assim as minhas palavras de amor cheguem ao coração de todos os meus filhos e eu possa convertê-los, transformá-los e salvá-los antes que acabe o tempo. A todos eu abençoo agora com amor. De Fátima, de Monte Chiari e de Jacareí. Amadíssimo irmão Carlos Tadeu, venho hoje dar-te a minha mensagem mensal. Amo-te, amo-te muito. Fique sabendo que Alan não desistiu da perseguição movida contra mim em algumas cidades onde eu estava pregando o Evangelho, como te disse na mensagem passada. Seu ódio era tão
cruel, tão empedernido, tão obstinado e tão entranhado por mim, quanto o de Nero era por Paulo e Pedro. Alan decidiu eliminar-me a qualquer custo da face da terra. Por isso, preparou para mim nova cilada, numa cidade chamada Enoá, onde eu estava pregando o Evangelho. Sim, ali fui emboscado e preso. Ele criara uma nova máquina para me torturar e me matar, chamada Passavento. Uma máquina composta de várias lanças que, movidas por mãos de vários homens, destinavam-se a perfurar todo o meu corpo, entrando e saindo de minhas carnes, de meu peito e de minhas costas, até transformar-me completamente numa peneira furada. Por isso, o nome Passavento. Estava eu ali, preso, amarrado e a máquina preparada para perfurar-me. Oferecia novamente aquela grande dor, aquele martírio, a morte crudelíssima que ia padecer por você, amadíssimo irmão, que via mais uma vez em visão mística. Naquele momento, quando as lanças já se aproximavam de mim, apareceu São Miguel Arcanjo, que sempre me protegia em minhas pregações, e ele, fazendo com que os carrascos ficassem momentaneamente cegos e fazendo com que as pontas das lanças se despedaçassem antes de perfurar o meu corpo, desamarrou-me e fez com que eu fosse libertado, levando-me para longe de Alan e daqueles que me perseguiam. Disse a São Miguel que eu desejava sofrer aquele martírio e oferecer por você. Mas ele disse: por ora basta. O teu desejo de morrer por ele foi aceito pelo Altíssimo como um martírio. Deves pregar ainda a palavra do Senhor em outras cidades e regiões. Por isso ele me enviou, para te libertar e te salvar. Segue pregando a boa nova e oferecendo todos os grandes sofrimentos que não te faltarão por aquele servo amadíssimo do Senhor e da nossa Rainha Santíssima, que no futuro será unido a uma alma privilegiada para realizar uma grande missão e assim terminar aquilo que tu e os outros apóstolos agora começaram. Segui meu caminho em frente, oferecendo todos os sofrimentos que não me faltaram, todos por você. Amado irmão, não podes duvidar nunca do grande amor que tenho por você, depois de tantas provas que te dei, revelando todas as vezes que por você sofri e ofereci minhas dores e minha vida. Confia sempre mais em mim. Ama-me. Reze a mim incessantemente e eu virei a você sem demora para te socorrer. Pede a minha chama de amor, essa chama que brilha sobre a minha cabeça em tantas imagens minhas, em tantas representações minhas na face da terra. Essa chama de amor que é o próprio Espírito Santo de Deus, a chama de amor do coração imaculado de Maria, que quero dar a você sempre mais. Por isso, pede-me essa chama, rezando todos os dias. Ó grande apóstolo do Sagrado Coração de Jesus, São Judas Tadeu, dai-me vossa chama de amor, abrasai meu coração, incendiai-o com o amor divino do Espírito Santo e transformai-me numa chama incessante de amor pelos méritos dos vossos martírios e das vossas dores sofridas por meu amor, por mim. Reze também assim, Sagrado Coração de Jesus, pelos méritos dos sofrimentos e dores do vosso servo Judas Tadeu, dai-me a vossa chama de amor e transformai-me numa chama incessante de amor, para a vossa glória e triunfo no mundo.
Amém. Assim você será atendido. Assim, com estas orações simples e rápidas, a chama de amor descerá sobre você poderosamente do Sagrado Coração de Jesus, pelo poder dos meus méritos, que sempre oferecerei por você diante dele. Confia sempre em mim e não tenha medo, porque aquilo que se planta chorando, um dia se colherá sorrindo, e virá o tempo em que colherá tudo o que agora você está plantando com lágrimas. Sim, as lágrimas são o melhor orvalho. As lágrimas são verdadeiramente a melhor irrigação para toda boa semente que se planta para a salvação da própria alma e para a salvação das almas dos outros. Sim, e as sementes que você está plantando agora, aí, nestes cenáculos, na sua cidade, na sua vida, irrigadas com tantas lágrimas, em breve irão florescer para você e frutificar para você com flores de alegria e frutos de vitória. Amado irmão, eu te amo tanto que por você, se fosse preciso, eu voltaria à terra e sofreria de novo todos os sofrimentos, todas as dores que me causaram Alan, que me causaram Ian, que me causaram todos os meus perseguidores. Sim, por você eu sofreria tudo, tudo novamente. Por isso, nunca, nunca duvide do meu amor e venha sempre a mim, que tenho grandes bênçãos para derramar sobre você. Eu te amo e te abençoo agora com amor, de Nazaré, de Jerusalém e de Jacareí.
conforme já disse, onde quer que um desses terços de imagens chegue, ali eu estarei viva, levando as grandes graças do Senhor. A paz, meus filhos, vão na paz do Senhor. Ave, ave, ave Maria.